Deixa doida. Deixa, né? Quer ser um trato tão mal? Vem. Um beijo a mais, vem. Um beijo, quer? Um beijo, quer? Claro. Sim, é? Chega, tua conta já deu, né? Chama. Faz assim comigo, vai. Assim como? Assim como? Não sou que nem você que trabalha pro plantão. Eu trabalho full time, o doutor Ricardo depende de mim até pra respirar. Eu já tinha esquecido dessa sua capacidade irritante de me fazer de gato e sapato. Pra que me trouxe aqui? Por que não falou logo no carro? Pra gente conversar com calma. Pra lembrar você do nosso combinado. E que se você não cumprir, eu te entrego pro conselho. Imagina quando souberem que você roubava remédio controlado pra vender por fora. Eu, Fernandinha, acho da cadeia. Não precisa me ameaçar, Juma. Eu já prometi que faço o que você quiser. Não tem sido sempre assim? Uhum. Tem. Então vamos aos negócios. Você tem certeza que você tem acesso livre ao laboratório da clínica a qualquer hora? Claro. Eu sou assistente principal do Dr. Guilherme. Ele tem total confiança em mim. O que você quer que eu faça? Quando chegar a hora da inseminação da Beatriz, você vai saber. Por enquanto, basta você ser a funcionária perfeita com o currículo perfeito que o Gilmar arrumou pra você. Ah, Gilmar... Tem mais. Eu quero que você fale pro Dr. Guilherme que você quer fazer um trabalho voluntário lá na favela, no posto médico. E é pra já. Na favela? É. Eu na favela, Gilmar? Pra quê? Na hora você vai saber. Doutor Guilherme não gosta de fazer caridade? Então, vai fazer pra mim duas boas ações. A Sofia está louca, José. Ela encasquetou que eu e a Mariana somos cúmplices da Madame Gilda. E se alguma coisa acontecer com a Beatriz, a culpa é nossa, imagina. Não, ela não tem o direito de te ameaçar, neguinha. Não, dessa vez eu acho melhor você contar pro doutor Ricardo. Ah, de jeito nenhum. Ele já escolheu a Beatriz. José... Nós temos que encontrar um outro lugar pra morar. Não, calma. A gente vai achar outra solução. Não tem saída. Eu acho melhor a gente se aposentar antes da situação piorar. Doutor Ricardo vai compreender e vai ser generoso como ele sempre foi. E você vai deixar o filho do Daniel na mão dessas duas? Essa criança vai precisar muito de você, Antônia, da sua boa influência. Eu também quero ver o filho do Daniel correndo pelo jardim, me perguntando o nome de planta, por que isso, por que aquilo, como ele fazia, lembra? Você não quer ver esse menino crescer? O que eu não quero é passar o resto da minha vida sendo humilhada por essas duas... São oportunistas, vigaristas, gente ruim. Olha, só de falar nelas me faz mal. Eu entendo você, neguinha. Mas não toma decisão de cabeça quente. É só isso que eu te peço. Mas a gente tem que se preparar, viu, José? Porque assim que a Beatriz engravidar, elas vão nos botar na rua. Com licença, dona Antônia, seu José. Que foi, Vitória? Fala. Não, é porque amanhã é minha folga. E aí eu tava pensando em aproveitar dessa vez, mas se não for atrapalhar, claro. Claro, claro que não. Você nunca sai, nunca vai à rua. Não, tira sua folga com tranquilidade. É, a gente jovem tem que sair. Se divertir, Vitória. Obrigada, José. Ah, dona Antônia, eu ainda não recebi meu salário. Ele tá na mão do Gilmar? É, o Gilmar é que faz o pagamento dos empregados. Já passou muito da hora de você receber. Bom, o Gilmar ficou de passar hoje à tarde aqui e reclama com ele. É, pode deixar, dona Antônia. Obrigada. Oi, Mariana. Oi. A gente trabalha junto e quase nunca se encontra, né? É. Como é que tá a faculdade? Ah, tá ótimo, mas... Nossa, tô louca pra me formar. É, estudar e trabalhar não é fácil, né? Tenho maior admiração por mulheres batalhadoras que nem você. Obrigada. Posso pedir um favor?
Pode, claro, imagina. Pode pedir o que você quiser. Na verdade, é um pedido da Clara. Aquela menina que brincou com o Tadeu e a Laura aquele dia na praia. Então, é que ela tá louca pra brincar com os dois de novo. Ah, que coincidência. O Tadeu vive me pedindo pra brincar com ela também. É. Acho que nasceu uma amizade bacana entre as crianças, né? É. E parece que eles se encontraram aí num passeio das escolas, no Real Gabinete, no centro. É, eu tô sabendo. O Tadeu ficou muito impressionado, né? Um lugar bonito.